próxima vez para ver nossas instruções. Um grande abraço a todos. Como eu fiquei devendo aí sobre o internet banda K, então hoje eu vim falar aqui sobre o SGDC, Satélite Geoestacionário de Defesas e Comunicações, que é ali usado 30% em banda X das Forças Armadas e 70% vai ser para banda KA, internet via satélite. Essa internet via satélite, primeiramente, vai atender aí em torno de 7 mil escolas para o Brasil inteiro, onde já estão sendo instalados todo o material, que é uma antena dessa daqui, oval de 90 centímetros, até pode ser até normal, 90 centímetros, dependendo da localidade, aí vai usar até uma de 1,5 m, aonde é instalado um modem da ViaSat. Tá? Esse modem aqui pertence à ViaSat, veio de Piracicaba, uma pessoa pediu para mim testar, inclusive eu estou testando e vou mandar. E vem com o book, aonde vai instalado aqui um LNBF aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui já é o book, ó. Esse aqui é o book, o LNBF está instalado aqui. Então tira esse LNBF, vai aqui. Só que esse pertence para cá, não dá certo lá, tá? Este aqui é para o SGDC, aonde já está sendo instalado. E para você adquirir isso daí, você tem que se cadastrar junto do governo da sua cidade, a prefeitura ali. Mas a princípio só vai ser instalado em hospitais, escolas e algumas pertencentes ao governo brasileiro, algumas entidades pertencentes ao governo. Tá? Esse satélite aí, ele teve um gasto para ser lançado, tudo, mais de 2 bilhões e 800 milhões de reais. Tá? Então, tudo isso daí é baseado em internet para levar a banda K em acessos remotos, difíceis, onde a pessoa não tem internet. Vai ser um preço mais barato, vai ter assinatura e o que que vai ser recebido? É o modem, o kit do LNBF, o cabo e mais a antena. Só que, veja bem, esse aqui é para o 75W, que é para o SGDC, que fez uma parceria aí com a ViaSat e a Telebrás, aonde vai ser instalado esses equipamentos. Para você adquirir, não é vendido, só que é comodato, é uma assinatura, você vai adquirir e você vai devolver. Cuidado aí se tiver alguém vendendo isso aí, porque aí já está ilegal, ok? Tanto é esse aqui também, que é, ó, esse outro aqui é do satélite 65W, tá? Da outra operadora, da Hughesnet. Também fornece internet via satélite. Aí é questão de preço e combinar, e cada um paga aquilo que pode, certo? Infelizmente, a internet via satélite, em algumas empresas no Brasil, está muito caro. É caro demais, certo? E outro detalhe, eles falam que não é ilimitada. É limitada sim, porque a partir do momento que você usou aquela quantia que é te oferecido, eles começam a tirar do mês seguinte para te ajudar e depois entra no mês e você já entra com menos internet. E assim vai indo. É umas burocracias aí que não vale muito a pena em questão. Se você tem internet que chega até você por outros meios, faz essa que é mais barata, ok? Se não tem, aí é via satélite, você tem que pagar. Mas o meu alerta agora é o quê? Apresentar material, que eu estou apresentando, vou fazer a instalação no vídeo seguinte, como se faz, mas tem um grande porém. Você, quando alguém te oferecer isso aqui que está te vendendo, gente, não compra, porque ele pode ter feito uma assinatura aí a curto prazo, te dá aquilo lá, te dá não, ele te vende esse produto, instala para você lá, com o interesse de pegar somente seu dinheiro e some, passa lá um mês, 2 meses, você faz propaganda para ele, ele acaba vendendo até mais ali, entendeu? E depois, antes de vencer o prazo seu, esse instalador sumiu e depois deixa você sem internet. Por que esse alerta? Porque esses produtos aqui não são vendidos, tá? Ele é comodato e aqueles que estão te vendendo, falando que vai te dar internet gratuita, é uma roubada, é uma fria. Não entra nessa. Se você quer adquirir, quer pôr internet na sua casa via satélite, coloca do meio legal. Tá caro? Tá. Então, não tem condições, evita pagar, porque aí vai comer seu dinheiro mesmo, depois você acaba até não ficando contente. Então, esse primeiro produto aqui, ó, é da ViaSat, que é para o satélite SGDC, que está geoestacionado na posição 75W, tá? Tá junto do Starone C3. E esse aqui é o 65W, que é usado pela Hughesnet, tá? E está na posição, junto com o Starone C1, ok?
São esses tipos de materiais que você vai usufruir dele. Tá? Cada um, não adianta eu querer pegar o daqui da ViaSat, querer pôr lá no 65W e vice-versa, que não vai funcionar. Tá? Evita usar aplicativos aí que alguém te fornece por celular, tablet ou até por computador para fazer o apontamento ali. Tá? Porque esses aplicativos aí, em termos de banda KA, se você usar esse aplicativo erroneamente, você derruba o link de outras empresas que estão ali, até inclusive de emissoras de TV. Porque tem muita gente aí que não tem conhecimento desse assunto aí, não sabe como é que funciona, e vai usando um link qualquer aí, então cuidado. Tanto é que eu falo, hoje o melhor para fazer apontamento satélite, nada mais justo que você usar um medidor de campo, certo? Um medidor de sinal de satélite ou um satlink. Só que, qual é o problema? O satlink, medidor de campo, não lê esses LNBF. Esse aqui é um LNBF com book, tá? E a mesma coisa aqui, ó, tá vendo? Os dois parafusinhos aí. Se eu tirar esse daqui, eu posso encaixar aqui. Só que esse aqui não casa, porque esse aqui é para o 65W. Então eu vou ensinar vocês a fazer o apontamento no próximo vídeo com o LNBF banda KU, certo? Usando ali, eu já fiz esse vídeo, mas nós tiramos do ar aí por questão de direitos autorais. Agora nós vamos ter mais cuidado e vamos mostrar de uma outra forma melhor aí. E vamos fazer o apontamento com o LNBF banda KU, usando medidor de campo. Ou se você quiser usar um satlink normal. Ou a regulagem fica atrás da antena, para você regular o LNBF para 9 horas, 7 horas, seja lá 4 horas, qual for. Ok, gente? Tá explicado? Entenderam? Então, cuidado! Se alguém te oferecer certos produtos de banda KA na internet, não é vendido. Tá? Isso é só um alerta, pra... porque dos outros vídeos, eu fiz o vídeo e falei que tem que pagar tudo, muita gente achou que era de graça. Não tem nada de graça na internet. Se alguém tiver de graça aí, até eu quero. Certo? Mas eu desconheço isso aí, desde que seja de uma forma legal. De graça, de uma forma legal, até eu quero. Certo? Isso aqui é um produto que veio de um pessoal de Piracicaba, pediu para fazer o teste, mas infelizmente não vai dar para fazer o teste e fazer funcionar. Por quê? Faltou o LNBF aqui, aonde é ligado junto com o book, certo? O rádio. E além de faltar, ainda faltou as conexões de cabo, tá? Mas isso aqui é só para vocês terem uma ideia do que vai ser instalado aí, ó. Tá vendo? Vem do LNBF, saída, cabo VGA, tudo isso aí é ligado para funcionar. Esse aqui é o modem da ViaSat e esse aqui é o modem da outra operadora. Combinado? Entenderam? Então fuja aí. Quando vocês pegarem alguém oferecendo produto, vendendo e falando que a internet funciona, você pode ter certeza. Você vai ser instalado na sua casa, vai funcionar por um período curto de tempo, e você não vai ter mais internet nenhuma, porque esse produto pertence às operadoras de assinatura de banda KA. Você corre o risco de até ter que devolver e ser acionado aí judicialmente. Valeu? Vamos para o vídeo 2, aonde vamos mostrar a instalação, como fazer o apontamento. Beleza? Até o vídeo 2.